Para iniciar a comparação, o Xiaomi Poco X5 Pro 5G é um smartphone com internet 5G, dual chip e Wi-Fi rápido, com 16,3 centímetros de altura, 7,6 de largura e menos de 0,8 de espessura, num peso de 181 gramas. Por sua vez, o Samsung Galaxy M54 5G também é um aparelho com internet 5G dual chip e Wi-Fi rápido, mas com 16,5 cm de altura, 7,7 de largura e 0,8 de espessura num peso de 199 gramas. Na parte da frente, o Poco X5 Pro 5G tem tela infinita de 6.7 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 16 megapixels. Já na parte da frente do M54 5G também temos display infinito de 6.7 polegadas Full HD Plus, mas com câmera frontal de 32 megapixels. Agora na parte traseira do Poco X5 Pro 5G, vem a câmera principal tripla de 108, 8 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do M54 5G também traz câmera principal tripla de 108, 8 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o Poco X5 Pro 5G foi lançado com o sistema Android 12 e processador octa-core, junto com 6 ou 8 GB de memória RAM. Já o M54 5G veio com Android 13 e processador octa-core, ligado com 8 GB de RAM. Além da bateria 5000, o Poco X5 Pro 5G tem armazenamento de 128 ou 256 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Do outro lado, o M54 5G conta com bateria 6000 e com armazenamento de 128 ou 256 GB. Expansivo é até mais 1 TB em slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. Antes dos preços, os destaques finais do Poco X5 Pro 5G são o sensor de digitais na lateral do aparelho, os alto-falantes estéreo e as funções de controle remoto e desbloqueio por reconhecimento facial. E os destaques finais do M54 5G são o desbloqueio por reconhecimento facial, o sensor de digitais na lateral do aparelho e as câmeras com estabilização ótica. Atualmente, o Poco X5 Pro 5G pode valer a pena na seguinte faixa de preço. E é claro que ele traz tecnologia NFC para pagamentos e demais funções. Já o M54 5G pode ser uma boa nos seguintes preços. E ele também vem com tecnologia NFC. Legal, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares. Os links na descrição do vídeo. E se inscreva também no canal.